Seja muito bem-vindo a mais um vídeo e hoje nós vamos falar sobre a Fanta, uma estratégia de neuromarketing que eles estão aplicando para vender mais. Então fica comigo nesse vídeo, pois hoje você vai descobrir quais são os segredos por trás dessa garrafa. Para você que está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Lucas Batista, sou professor, palestrante e empresário. Ensino as pessoas e empresas a venderem mais, utilizando o neuromarketing ao seu favor, entendendo sobre o comportamento de compra humano e o que faz uma pessoa a tomar uma decisão de compra. Para você que é novo por aqui, já clica nesse botãozinho vermelho que tem aqui abaixo, se inscreva no canal para você não perder os próximos conteúdos e já tem outros vídeos aqui no canal também para você aprender ainda mais sobre neuromarketing. No vídeo de hoje, na aula de hoje, nós vamos falar sobre a Fanta, que lançou uma nova garrafa com uma cor um tanto peculiar, uma cor completamente diferente, e aí já entra a primeira estratégia de neuromarketing que a Fanta aplicou. Quais são as colorações que nós estamos acostumados a ver em refrigerante? Temos Coca-Cola, Guaraná, Fanta laranja, Fanta uva, cores um pouquinho mais transparentes, como por exemplo Sprite. Enfim, essas são as cores padrões que o nosso cérebro já está acostumado. Existe uma estratégia dentro do neuromarketing que se chama quebra de padrão. O nosso cérebro é acostumado por comportamentos padronizados, ou seja, quando há uma cor diferente, ele já reconhece como uma novidade. E nós, por natureza, somos curiosos, nós precisamos de algo novo, nós buscamos sobre a novidade. Então a tendência de uma cor completamente diferente vender mais é algo completamente normal. Agora vamos a uma outra estratégia de neuromarketing que a Fanta aplicou para vender mais, estimulando a curiosidade, estimulando o desejo dos seus futuros consumidores. Exemplo, existe Fanta laranja, existe Fanta guaraná, existe Fanta uva, enfim, todas as variedades da Fanta, sempre dizendo qual que é o sabor. Aqui, como vocês podem ver, eu não sei se vai focar aí para vocês, mas ali está escrito Fanta Mistério. Qual será o sabor? Você precisa comprar para descobrir qual que é esse sabor. E isso é uma estratégia de neuromarketing. Dentro do neuromarketing, dentro das vendas de um modo geral, as empresas que se antecipam vendem mais. Um exemplo que eu posso te dar é a indústria do cinema. Quando vai lançar um filme novo, o que que acontece? Trailer. Trailer é uma forma de antecipar o filme, despertando desejo, despertando curiosidade e aquele mistério. Estamos nos aproximando do Halloween e nada mais do que uma cor diferente e a palavra mistério, uma palavra de curiosidade que combina, tem tudo a ver com o Halloween. Inclusive, já fizeram essa propaganda. Você pode perceber que nessa propaganda ela afronta os seus telespectadores. Você tem coragem de tomar uma bebida dessa cor? Você concorda comigo que parece um produto de limpeza? Mas, mesmo assim, o gatilho ele é muito poderoso de mistério. Qual será o sabor? Eu preciso comprar para experimentar e saber se eu gosto ou não. Então, dessa forma, a Fanta está se antecipando para o Halloween, vai vender muito nessa data, já está trazendo um sabor diferente, uma cor diferente, então trazendo junto a quebra de padrão, e isso você pode implementar no seu negócio. Você entende que são pequenas ações, pequenos gestos que fazem completamente diferença no seu marketing e que, por consequência, eu vou voltar, eu vou fazer um novo vídeo após Halloween para vocês terem uma noção de quanto que a Fanta vendeu e o sucesso que foi por três pontos. Primeiro, cor diferente, quebra de padrão. Mistério, gatilho muito poderoso para despertar qual que é o sabor que está ali por trás. E terceiro, antecipação de um grande evento. A mesma coisa se aplica em Black Friday e qualquer outra data comemorativa que você pode implementar no seu negócio.
Para você que deseja entender mais sobre neuromarketing, como que você pode captar mais clientes, converter mais esses clientes que chegam até você e fidelizá-los com uma facilidade maior, eu vou deixar um link aqui no comentário fixado para você entender mais sobre o meu trabalho, como que você pode aprender neuromarketing do mais básico ao avançado e aumentar o seu faturamento. Eu me chamo Lucas Batista e transformo vendedores em máquinas de vendas. Até o próximo vídeo.